Olá pessoas, bom dia, tarde e noite, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou o Yokai. Bom, o vídeo de agora é um AF, é um problema filosófico de série, na verdade, não é de anime nem de Wars. Star Wars é série animada e anime também é série em certo sentido, é série animada japonesa. Mas essa é série live action, no caso. É o último aforisma da série que eu peguei aqui pra fazer, que é essa aqui. Vou mostrar a imagem pra vocês, que é onde essa frase é dita, no último episódio da série. No último, nesse momento que eu tirei a imagem, a frase é falada. Ela é usada Dutton como um desfecho da série, no episódio 10, de 1883. Que é o nome da série, que eu já fiz alguns AFs aqui no canal sobre essa série. E a frase da Elsa, essa frase de despedida, é uma frase um pouco poética, um pouco filosófica. Mas eu gostei, porque estava se despedindo também, né? É um momento central da série. Eu particularmente gostei bastante dessa série, é uma série que eu recomendo demais. Por alguns motivos, por outros nem tanto. Mas ela fala essa frase no finzinho, ó. E eu anotei, e eu vou falar pra vocês. E vamos fazer essa leitura coletiva. Ou menos tentando ler, eu posso fazer, né? E vocês também leiam junto aqui no, tá, na descrição do vídeo a frase inteira, né? Vocês leiam comigo e vamos conversar sobre as palavras. Fazer o seguinte, ó. Há um momento em sonhos e lembranças, em que sonhos e lembranças se incorporam. Há um momento, eu esqueci do que aqui, não. Há um momento em que sonhos e lembranças se incorporam. Palavra para interpretar isso, fundem. Se fundem, mergem. E formam um mundo perfeito. Isso é céu. Traduzido também como paraíso, né? Céu como paraíso, perfeição, vida após a morte. E cada céu é único. Caso cada paraíso é único. É o mundo de você. Estranho, né? É o mundo de você, mas é assim mesmo. O solo é cheio de tudo pelo que você guarda afeto. E o céu, aí o céu mesmo, o céu, atmosfera, sky, é a sua imaginação. Então, é uma frase de despedida, como eu falei, extremamente poética. Ela é difícil pra cacete de ler. É mais por um momento assim de pensamento sobre a realidade, né? Mas qual a lógica dela com o macro, né? Tá dizendo aqui que você tá existindo um momento em que os sonhos e lembranças se incorporam de se misturar. Então a gente vai debater sonhos e lembranças e formam um mundo perfeito. Os sonhos e as lembranças formam um mundo perfeito, um mundo utópico. Esse mundo utópico é chamado de paraíso, céu, né? Porque a palavra em inglês é a mesma, né? Sky serve para as duas coisas, heaven, né? É que a tradução heaven foi traduzida para céu em português. Sky foi traduzida para céu em português também. Foi um equívoco de tradução do tradutor, eu lembrei agora. Foi um equívoco de tradução do tradutor. Ela falou, isso é heaven, isso é o paraíso, né? É o reino dos céus, o reino celestial. E aí o tradutor traduziu para o céu. Faz parte. É o equívoco dele. E cada paraíso, cada heaven, cada. Tem o nome disso em. É um nome específico para esse tipo de lugar. Mas enfim, cada céu ou cada paraíso é único. Lembranças e memórias constituem incorporando seu paraíso, né? O solo desse paraíso é cheio de tudo pelo que você guarda afeto. E o céu, aí, céu mesmo, sky, atmosfera, é sua imaginação. Então é um jogo de palavras interessante porque ele dá um paradoxo interno. Vou debater ele para ver onde eu consigo levar essa frase, até onde vai. Então temos um momento, um instante, onde sonhos, o que são sonhos? São efetivações não conscientes de resquícios, de fragmentos, de delírios mentais cognitivos. É literalmente bugs de informação sem coesão. Sonhos são coesos internamente, mas eles não têm perceptividade. Eles não são feitos no mundo desperto, no mundo de vigília. É mundo da. Qual mundo do sono? Mundo dos sonhos. O mundo das nuvens. Horrível. Mas enfim, esse é o lugar dos sonhos. Os sonhos, então, eles são fragmentos. Eles são resíduos. Resíduos conscientes guardados no seu cérebro, ou guardados na sua alma, não sei. E em um estado de mente puramente, posso dizer assim,
Quando você põe o PC para dormir, você faz o que com o PC? Pera, vou ver se a palavra é importante. Quando você está em suspensão de consciência. Suspensão de consciência é consciência puramente sensorial, tá? E você não está enxergando, vendo, sentindo, literalmente. Mas você tem o quê? Resquícios, literais resquícios, fragmentos de sensações mentais. Então, um sonho é puramente mental, nesse sentido. Ele é um delírio do próprio sistema nervoso. E o momento em que esses fragmentos são os sonhos, e são também as lembranças. Só que lembranças são coisas mais coesas. Você lembra de coisas, pode ter uma memória ruim e tal, mas você lembra de coisas mais densas. Então, os fragmentos aleatórios junto aos fragmentos organizados, pode dizer assim, quando eles se incorporam os fragmentos que são sonhos. Sonhos é um conceito positivo. Não é pesadelo, então ele traz a positividade. A positividade é quando você está tendo boas sensações, boas memórias, bons fragmentos. Esses bons fragmentos conectados com lembranças coesas, que é rememoração, é trazer à tona para o presente coisas que aconteceram no passado, e eles se incorporam e se fundem, isso forma o mundo perfeito. O mundo perfeito é o passado, não é o presente, não é estar sentindo agora. Nessa lógica da frase, é estar rememorando junto a sonhos, não a pesadelos, junto a sonhos, lembranças de sensações de vida, de intensidade que aconteceu. Sacaram a lógica do negócio? O paraíso é você estar preso no passado. É o passado dignificar a sua vida com uma retomada da felicidade. O presente não é feliz. O que é feliz é o passado. É a intensidade máxima de felicidade que você vai ter em vida. Que é os seus sonhos realizados, no caso, né? Porque eles são sonhos efetivados, misturados com lembranças. Efetivados porque eles estão acontecendo no sentido de você estar em outra consciência, tá? Ou uma consciência utópica onde os sonhos estão efetivos. Se o sonho não é efetivo, ele não é um sonho. Ele é uma realidade. Se o sonho não é efetivo, ele é negativo, ele é um pesadelo. Ou você tem realidade, ou você tem pesadelo, ou você tem sonho. Sonho entendido aqui de maneira positiva, misturado com lembranças, que é uma reorganização das experiências. E positivada também, porque está junto a sonhos, misturadas aos sonhos, gerando o mundo perfeito. O mundo perfeito pode ser entendido nessa frase como um mundo imanente, o um mundo presente, o um mundo da sua vida. Se você tem um sonho que é, por exemplo, junto à sua lembrança, de criar o seu filho desde o zero, dar educação para ele, jogar ele na faculdade, ter uma dignidade, ele casar, te dar netos, e você já é oitentão, já está com 80 anos, já está olhando para o passado, olhando para os seus filhos, como um sonho realizado, e lembrando do percurso. Isso é o paraíso. É você uma pessoa já no presente, velha ou experienciada, não precisa ser velha, mas experienciada, retoma o sonho, retoma a lembrança, funde as duas coisas e deleita-se com isso. Deleita-se. É o suprassumo sublime da sensação de completude. Isso é o perfeito. O mundo perfeito. O mundo delirante, imagético, completamente arbitrário e falso. Porque ele não existe mais. Ele é retrasado pela memória, pelas lembranças e pelas conquistas fragmentadas, efetivadas, mas fragmentadas, que formam junto, em consistência, um conceito de realização. Esse conceito de realização, ele preenche o seu presente, tornando o seu presente o ápice da felicidade. É interessante essa descrição, porque você só pode ser feliz fora da realidade. Você só pode ser feliz no mundo das lembranças, no mundo dos sonhos efetivados ou dos fragmentos mentais, como de uma teoria de sonho aqui um pouco mais biológica, tá? Mas você pode entender o sonho como uma densidade por si mesmo, né? Uma espécie de história contada. Essa história contada, misturada com as lembranças, só que é uma história contada em parte falsa, em parte real. Por que em parte falsa e em parte real? Porque o sonho é positivo. O sonho não é pesadelo, o sonho não é realidade. O sonho é quando você tira as impurezas, mantém o elemento puro e põe ele como se fosse o ápice
da qualidade. E a lembrança é você incorporar o eixo da coerência junto à qualidade perfeita, que é a qualidade do sonho. Então você tem ali um percurso de criação do filho, no exemplo. Você vai ignorar que ele te xingou, vai ignorar que ele foi rebelde, vai ignorar que ele bateu na mulher uma vez, vai ignorar que ele ficou desempregado porque assediou uma colega de trabalho, e vai falar que ele teve um êxito na vida dele, agora tá bem de vida, tem a família estável. Você ignora as partes ruins, tá? Ignora que as pessoas são complexas. Põe lembranças como um eixo de norteamento para dar uma peneirada, uma polida no negócio. Joga isso numa fusão no mundo perfeito, que o mundo perfeito é um delírio, tá? É um delírio. Ele é uma utopia. Isso, de acordo com a minha interpretação, não de acordo com a Elsa Dutton. É o paraíso. Isso é paraíso. É o lugar onde você tem o alcance da iluminação, da plenitude da sua dignidade existencial. Mental, tá? Não corporal, mental. É sua alma alcançando o firmamento. Lembra a palavra? Firmamento, que é o paraíso, o firmamento. A sua alma entrando em contato com a divindade, com o firmamento. Alegria plena, que é um delírio, tá? De acordo com a minha interpretação, um delírio. Cada céu, ou cada firmamento, ou cada paraíso é único. É individual. Porque os seus sonhos e as suas lembranças são individuais. O como você purifica os seus sonhos e como você põe no eixo, pode dizer assim, preenche junto à lembrança do seu sonho, para o seu sonho ficar consistente, coerente, se tornar um bolo, pode dizer assim. Mistura de ingredientes. Aí formando o perfeito, e o perfeito sendo o paraíso. É único, é indistribuível, é inalienável, não tem como duas pessoas terem o mesmo paraíso. É um paraíso solitário. Não tem como duas pessoas, eu não sei a palavra agora, mas compartilharem o mesmo sonho, compartilhar a mesma lembrança. É estritamente individual. É único. Eu estou interpretando assim. Pode ser diferenciado, mas eu interpreto assim. E o mundo é você. Eu acho que aqui é um cara. Vou ter que ver essa frase aqui de novo. O mundo é você. E o mundo é você. Eu não vou de você. O mundo de você. Eu devo ter escrito errado isso aqui quando eu estava fazendo a tradução lá. O mundo é você. Por que que o mundo é você? Porque você é a felicidade. Você representa o paraíso. Representa os seus sonhos e as suas lembranças. No passado, em delírio, em utopia, no presente. E aí tem a descrição. O solo é cheio de tudo pelo que você guarda afeto. Sejam os parentes, sejam os amigos, sejam a natureza. Se você guarda afeto por alguma coisa, o solo sustenta isso. O solo é a representação do seu percurso de vínculo, seu percurso de conexão com o mundo. O solo representa isso. Você está vinculado ao solo e o solo é a conexão com o mundo e o mundo é afeto. Afeto positivo de novo. E o céu, no caso agora, o corpo atmosférico, né, pode dizer assim, ou a cúpula celeste é a sua imaginação. Eu falei que era delírio, não falei? Se você está em sonho, no passado, usando a imaginação, a lembrança do passado, para purificar isso e tornar isso em um deleite de mundo perfeito, que é o mundo utópico, e se tornar o paraíso, e ser intransferível, ser único e só seu, e o mundo ser você, você é a sua própria felicidade nesse instante, e o seu solo é todo o afeto que você tem, e o céu é a imaginação. É a sua criatividade no paraíso e dentro do paraíso, dentro do paraíso. A sua criatividade em se manter alienado, em se manter anestesiado. É a sua constante esforço e trabalho em manter o seu solo estável e cheio de afetos e o seu céu alienado, onde você está em plena alucinação. É surrealmente interessante porque é bonito, é poético, só que é absurdamente estranho, no sentido de
de racionalidade, porque não é racional, você não está vendo a realidade, você está vivendo no mundo da fantasia. Essa é a melhor descrição, uma das melhores descrições que eu já vi na minha vida de mundo da fantasia. E é consistente. É interessante porque tem elementos que se convergem e se aglutinam. Sonhos, as lembranças, o mundo imagético, perfeito, o suposto paraíso, único e intransferível, sendo você mesmo, efetivando esse paraíso em delírio, e o solo dos afetos, que é as coisas boas, e o céu da imaginação, que é a alienação. Você está preso num sistema Matrix, pode dizer assim. E é divertidíssimo pensar nisso, nessa leitura conjunta das frases. Esse é o fim da Elsa, por quê? Porque faz todo sentido com o desfecho da série. Tem que ver a série, não dá spoiler. Mas faz todo sentido com o que acontece com ela. E faz todo sentido com a redenção dela. Redenção literal e final dela. Então, contextualmente, isso faz muito sentido. É uma frase que tem um peso e uma carga muito legal. É um contexto legal que a frase descreve. E vejam a série, cara, para entender essa frase. Porque aí você interpretando isso junto a um FD, não a AF, né? Uma ficção em debate, no caso, né? Não apenas um aforismo filosófico. E você interpretando isso junto ao contexto específico da série, faz todo sentido com o fim da série. E é lindo, poético e, infelizmente, um pouco melancólico. Porque é o mundo alienado. Mas é lindo. Mas é lindo. Então é isso, galera. Vou terminar por aqui. Obrigado que me ouviu nesse AF da série do 1883. Até um próximo aí de anime, ou Star Wars, provavelmente Star Wars, depois de anime. Obrigadão e falows, vejam a série que vale a pena. Falows aí.